Ela é inventora, é tecnovadora. Essa garota vai mudar o mundo. Super, super, Sema. Super, super, Sema. Super, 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 Sema. É hora de mostrar o que podem fazer. Crianças, vamos lá mostrar o seu poder. Super, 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 Sema. Super, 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 Sema. Super, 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 Sema. Super, super, Sema. O Rei e a Floresta Eterna. Vejam, crianças, as árvores são muito importantes, porque elas fotossintetizam o dióxido de carbono que nós respiramos, para criar o oxigênio que nós inspiramos. Eu não tô entendendo nadinha que ele tá falando. E você, Sema? Ele tá falando que as árvores são importantes pro planeta e para as nossas vidas também. Ah, mas por que ele não fala assim? Bem-vindos à Floresta Eterna de Dunia. O senhor quer dizer a floresta que nunca existiu de jeito nenhum de Dunia? Mas ela estava aqui ontem. Eu não entendo. Desculpa, bebê! Caraca, mais madeira! Mais madeira! Um rei precisa de um castelo gigante de madeira, digno de um rei! Tobo, para de matar as árvores! Hã? Se acabar com as árvores, vai acabar com o planeta! E aí, vai ser o nosso fim também! Oh, eu acho que isso tá ficando cada vez melhor. Não vai destruir a gente! Oh, é sério? Não vai! Não mesmo! Mais torres, mais troncos, mais tudo! Vejam, eu preciso ser respeitado. Eu preciso ser adorado. Eu preciso de uma... Precisa levar uma bronca, isso sim! Ah, é? E como você acha que vai fazer isso, pequena Sema? O que eu posso fazer? Vocês são tudo pra gente. Vocês protegem a gente do sol e dão ar pra gente respirar. Mas como eu vou impedir o Tobo de cortar vocês? É isso! Eu vou criar uma jaula de árvores. Ai, muito obrigada! MB! Eu já sei como fazer o Tobo parar de cortar as árvores. É sério? Sério! Vamos tecnovar! Preciso de algo que voe e que consiga jogar coisas no chão. E que tal um drone, Sema? Isso, um drone! É brilhante! Com um controle remoto gigante. E pra fazer um adubo super duper especial, a gente precisa de cascas de ovo trituradas, verduras passadas, cascas de banana e muito ativador de slime. Deu certo! Que brilhante! Mas como que isso vai impedir o Tobo? Vou te mostrar. MB, faz o drone voar em círculos. Ativa o lança-sementes! Agora! Aham. Por último, o adubo super duper especial. Deu certo! Bongolalas, ajoelhem-se perante o seu rei. Robôs desajeitados, eu devia reprogramar vocês. Mas o que em nome de Dunia está havendo? Vossa Alteza, um rei de conto de fadas preso em sua floresta de conto de fadas. Me tirem daqui!
Não vou tirar até você prometer que nunca mais vai cortar uma árvore. Eu prometo. A gente não te ouviu. Eu prometo que eu nunca mais vou cortar uma árvore de novo. Que bom, porque eu tô te avisando que a gente vai replantar a floresta eterna. Você ganhou dessa vez, Emma. Mas um dia os robôs vão triunfar para sempre. Nunca! Versão brasileira, Som de Veracruz.